Unbelievable. Who the fuck was that? What the fuck is this guy? Fala galera, infelizmente nem todas podem ser a rainha de mukbang. O que é isso? Uma mistura do Homem-Aranha com Tartaruga Ninja? Todos nós temos um amigo que às vezes só quer causar o caos. Não se esqueça de nos ligar quando esses dois forem entregar um piano. Apostamos 10 dólares que o pobre cão é quem vai levar a culpa no final. Estamos esperando um like de todos aqueles que o entendem perfeitamente.